Seja muito bem-vindo ao capítulo de hoje da novela Pantanal. Antes de mais nada, já deixa o seu gostei, se inscreva no canal e ative o sino das notificações. Dessa forma o YouTube irá te avisar sempre que sair os conteúdos exclusivos da novela. Antes de continuar, me conte qual é o seu nome e qual a sua nota de 0 a 10 para a nova novela da Globo. E no capítulo deste sábado da novela Pantanal, chegando de Xalana no Pantanal para que Bruaca não escutasse o barulho do avião, e assim ele conseguisse pegar ela e Alcides no flagra, Tenório por pouco não consegue o que queria. Ouvindo o barulho de seu antigo chefe chegando no quarto, Alcides age rápido, e pula pela janela antes que o fazendeiro lhe pegue na cama com Maria Bruaca. Já a mãe de Guta, quando vê o marido entrando no local, começa a fingir que está doente, e provando ser uma ótima atriz ela engana o marido dizendo: "Minha Nossa Senhora, ainda bem que você chegou, Tenório, eu estou com a cabeça que eu não estou me aguentando." Mudando o assunto, ela pergunta se o esposo trouxe Zuleika, mas Tenório afirma que não, mas promete que muito em breve os dois terão uma prosa muito séria. Já sabendo que Tenório chegou na fazenda após uma longa viagem de Xalana, Maria Bruaca comenta com Guta: "Ele veio de Xalana, que estranho, ele nunca fez isso." Chocada, a irmã de Marcelo responde que também não entendeu o motivo do pai não ter ido de avião, mas percebe que sua mãe está bastante aliviada por Tenório não ter levado Zuleika com ele para o Pantanal. Mudando completamente de postura, Bruaca logo vai chamar a atenção de Tenório, que bastante desconfiado vai questionar: "Cadê a tua dor de cabeça?" Disfarçando, Maria responde que estava passando mal, pois achava que o esposo levaria Zuleika para morar com eles na fazenda. Cansado de fingir que nada está acontecendo, Tenório resolve então revelar a verdade para a esposa, e em tom de cobrança ele afirma: "Eu escutei uma conversa da Zefa com Alcides, falando que vocês dois andaram dormindo juntos." Surpresa com o comentário, Bruaca começa a gaguejar, e Tenório continua dizendo: "Eu não estou questionando se é mentira ou é verdade, eu soube que antes ainda teve o Levi, e você falou o nome dele dormindo." Mesmo com a mulher implorando para que ele não acredite no que ouviu, o pai de Guta resolve colocar um fim no relacionamento e afirma: "Você já me aporrinhou demais, a nossa história termina por aqui, Bruaca, o Levi está morto, o Alcides foi embora, e você ainda deu um jeito de mandar a Zefa para a rua, de vergonha aqui agora, eu só tenho você." Tomado pelo ódio, Tenório conclui: "Eu vou lhe dar uma chance, ou você sai daqui por livre e espontânea vontade, ou então você sai daqui de pé junto, morta e dentro de um caixão." Assustada com a ameaça, Bruaca corre para o seu quarto, e começa a chorar com medo de que uma tragédia acabe acontecendo. Depois de se indignar por descobrir que Zé Lucas e Juma podem ter fugido juntos, Joventino começa a pensar em tomar uma atitude contra o seu próprio irmão. Guardando um rancor dentro do coração, o rapaz começa a cogitar a atentar contra o antigo caminhoneiro e confessa para seu pai que chegou a pensar em tirar a vida do irmão. Preocupado em como tudo isso pode terminar, o fazendeiro pede para que seu filho se acalme, e afirma que muito em breve o problema entre os dois estará resolvido. Alguns minutos depois, notando que seu amado anda muito preocupado com tudo o que está acontecendo, Filó então diz: "Calma, Zé, você sempre deu um jeito para tudo." Concordando com a mãe de Tadeu, o fazendeiro confessa que dessa vez não está sabendo como agir para resolver a situação entre os seus dois filhos, e que vem segurando o Joventino em casa para que o rapaz não cometa nenhuma besteira. Inconformado que a confusão tenha começado por conta de um mal-entendido, o rei do Pantanal diz: "Mas também, essa Juma, como é que ela me faz uma coisa dessas e foge daqui assim?" E ela ainda diz que se sentiu traída pelo Joventino. Isso tudo por conta de uma fotografia que ele tirou que não mostra coisa nenhuma. Tendo uma brilhante ideia para resolver todo o problema, Filó então pergunta: "Zé, e se você mostrar a fotografia para Juma, o tal retrato, se você mostrar que não tem nada lá, quem sabe ela não perdoa o seu filho?" Gostando bastante da solução encontrada por sua amada para juntar Juma e Joventino novamente, o rei do gado comenta: "Está aí, Filó, agora você me deu uma grande ideia, mas o problema agora é que a gente não faz nem ideia da onde essa onça se meteu." Conversando com sua filha a respeito de tudo que o rei do Pantanal vem passando,
Mariana revela achar que a vida do fazendeiro seria muito melhor se ele estivesse casado à ruiva. Chocada com o comentário de sua mãe, Irma afirma que está muito feliz ao lado de Trindade. Sem acreditar, a avó de Joventino questiona: e se você e o Zé Leôncio ainda tivessem um pingo de esperança? Achando tudo um absurdo, a ruiva revela que o rei do gado só lhe vê como cunhada. Mas insistindo no assunto, Mariana diz que Zé Leôncio está morrendo de ciúmes dela com seu empregado. Ainda vivendo ao lado de Zé Lucas em sua tapera, Juma vai confessar para o seu cunhado que não gosta mais de Joventino. Demonstrando não acreditar na moça, o peão argumenta que o seu irmão ainda é esposo de Juma, mas muito brava ela afirma: eu não gosto mais dele, ele não é mais nada meu. Se aproveitando da oportunidade, Zé Lucas percebe que Juma demonstra fragilidade, e afirma que estará ao lado da moça para ajudar e fazer companhia. Chocando o peão, Juma então responde: eu não quero mais que você vá embora, Zé Lucas. Encontrando seu pai bebendo na sala de casa, Guta pergunta sobre o paradeiro de sua mãe. Bastante agitado, Tenório diz: tua mãe vai dormir lá fora hoje, senta aqui Guta que eu quero falar com você, eu estou expulsando ela de casa. Surpresa com a informação, a garota questiona a atitude do pai, e logo o fazendeiro se defende dizendo: eu estou deixando ela ir embora daqui, eu não relei num só fio de cabelo dela. Sem aceitar os argumentos do pai, Guta vai defender Maria e vai questionar sobre os direitos dela como mulher. Mais uma vez demonstrando todo o seu machismo, Tenório responde: que direito que tem uma mulher que fez de minha vida um inferno para ficar se roçando em cima de tudo quanto é peão nas minhas costas? Irritada, a irmã de Marcelo responde: faça-me o favor, você está colocando ela para fora da casa porque não tem, nunca teve, e nunca terá o mínimo de decadência. Chocado com a afronta de sua filha, Tenório vai perder a cabeça, e vai dar um tapa na cara da filha, que sem dar para trás, vai enfrentar o pai e vai dizer: nada nunca me envergonhou tanto, quanto ser sua filha. Perguntando aos funcionários se eles descobriram o paradeiro de Juma e de Zé Lucas, o rei do Pantanal é surpreendido com a afirmação de Trindade, de que os dois estão vivendo juntos na tapera, e que não querem companhia. Decepcionado, o fazendeiro resolve mais uma vez conversar com Joventino sobre o assunto, e pede para que o filho se mantenha tranquilo, para não atentar contra o seu próprio irmão. Irritado, o rapaz promete ir até a tapera, e descobrir toda a verdade sobre o que está acontecendo entre eles. Tentando consolar sua mãe, depois de tudo o que aconteceu entre ela e Tenório, Guta pede para que Maria não se submeta às exigências de seu pai, e que lute pelos seus direitos de esposa. Abatida, Maria revela que tudo o que fez foi por vingança contra o marido e que sua vida já perdeu o sentido há muito tempo. Já no final do capítulo, prestes a deixar sua casa, por conta da exigência de Tenório, Maria Bruaca resolve enfrentar o marido e aponta para ele a arma que pegou de Alcides ameaçando atirar e acabar com a vida do fazendeiro. O resumo de hoje da novela Pantanal era isso, eu agradeço por você ter ficado até o final do vídeo. Não deixe de deixar o seu like e se inscrever no canal. Um forte abraço e até o próximo capítulo da novela Pantanal.